Thank you.
convidados a este banquete. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado.
da sabedoria. Ege sacer. Ege sacerdos magnus, quidi ego sui, tacum videro, eritetus eius cum et in temporia cum die vapus Ecce sacerdos, ecce sacerdos, ecce sacerdos magnus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado sua magnificência. Bendigamos ao Senhor.